Olha, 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 olha. Cardoso! Um sítio diferente, man. Isto aqui tem muitos anos, tem muito skate em cima deste cimento e já muita gente partiu, infelizmente, mas que andaram aqui, man. E só de andar aqui, até parece que estou a skatear com eles outra vez. Para Poderosos porque é o spot que é mais parecido com a rua, que é onde eu gosto mais de andar e tem aquela rampa ali atrás, que se calhar vou mostrar no vídeo, que é a minha rampa favorita e é a única em que sei andar. Todos parece que estou em casa. Noutros, tipo, não é aquele à vontade, à vontadinha, por assim dizer. Yeah. E o ambiente também. Ah, não sei explicar muito bem. É há qualquer coisa do feeling que não existe noutros parques. E é onde os jurássicos reúnem todos. Portanto, sinto-me em casa. If you really think about it, every move is humble with precision. Kevin thought decisions, and my hope to see the same vision. 40 goes till I delete the part till then. I'll be somewhere getting better, been a dancer, been gin. Why you should catch just pretend. Eu cheguei aqui, fui mesmo bem recebido. E tipo, não sinto competitividade, é tipo mais um ambiente muito mais familiar que nos outros parques em que eu tive. Eu não tive em muitos aqui, tipo de Lisboa e arredor. É por isso que eu venho para aqui, as cenas são mais acessíveis. Pronto, eu não estou para me matar, não se quer. É o ambiente. Pá, o pessoal aqui está na boa, somos todos uns para os outros. Há pessoal de todas as idades. Pá, é mesmo isso, é o ambiente daqui. Back on the streets, I seen some old drama. I still hold heat.
send your ass straight to trauma. These kids started grinning like they ready and willing. I gave up exactly no time to switch feelings. Pulled out, told my man look out, commence the warfare and rock these to sleep like this here. 72 like as if I was back on the tip. Hours up thinking how I'ma tear the ass up out the basket. Belligerent glasses, I'm bashing. No knowledge of the man or his accent. Who class now is incessant. Soldier boy, today's aim is never show your heat and don't flame it. You playing life with a man who lives by the sword and dies naturally against all karma and laws. What? Speed on to get peed on. Yo, we the man for the operation. You know the ammo. BBs, warriors, stab, rare species. Catch us in your block. É um bem um bocadinho diferente. Eu lembro de vir aqui para há 10 anos e haver poucas pessoas a cá pararem. E agora vê-se várias gerações, desde os mais novos a pessoas com 40, 50, que torna este meio único para mim no skate em Lisboa e em Portugal. É fixe, o pessoal é unido aqui. Não vais tipo ao PDG e aparece um manga de skate da terra, tipo, é estranho lá. Sentes que estás numa beca à parte aqui, não. Aqui o pessoal junta-se, o pessoal faz o esforço para juntar os outros. É fixe. O DIY também é engraçado, eu comecei a fazer DIY aqui. É engraçado essas merdas, sem dúvida. Parques e mais atuais, porque é que ainda vens a Pedrosos? Pela mesma razão que ir ao quintal, pode não ter nada, mas sei lá, é a malta. Skills.
Eu venho a Pedrouços por causa do ambiente, por causa do convívio, e não tem tanto a ver com o parque em si, acho que tem a ver com a cultura que se vive aqui. Quando eu vou ao skatepark, muitas vezes sinto que estou a competir com toda a gente e está toda a gente toda picada com as manobras que eu estou a dar ou deixo de dar, e aqui não, aqui nós estamos todos para o mesmo e estamos todos só a querer skatear, basicamente. Temos o nosso grupinho, que é sempre fixe, encontramos aqui. Acho que estar habituado àquela chapa daquele curb é a que eu mais me habituei e é a que eu mais gosto. First day I came here, everybody has been super nice, super welcoming, and since that day, at least once a week I'm come here to skate with the guys. They're my friends, I love to skate with them. It's always good vibes, everybody giving props to everybody, everybody's welcome, and it's just really good vibes to skate here, and that's why I come here. It's fun and I love it. Eu venho a Pedrouços, eu estou com um malta que tem 20 anos a mais e se calhar 20 anos a menos quase do que eu. Pá, e sinto-me super bem recebido e sempre com vontade de estar aqui. Às vezes até nem que seja aquela coisa, não apetece skatear, mas vou lá nem que seja só para estar com a malta, para estar com o Nuno, para estar com o Marco, para estar com quem quer que seja. E a verdade é que, especialmente a malta mais velha que anda aqui de skate, é pá, inspira-me, tipo, dá-me vontade. Os outros spots não me dão. Everywhere I look, there's another house meeting. Talking about their people and how they should be eating. They're talking, but the conversation ain't going nowhere. You can't
Baptist hip-hop, so don't you even go there. See Dolores Tucker, you wanna quote the scripture? Every time you hear nigga, listen up, sister. I met up with this girl named Dolores, a prankster. I said an MC, she said you're a gangster, but she was more the humpty on the floor like a break dance. Wrap the arms like the arms in the B-boy stance. Recognize moms, I'm one of your sons. I'm hip-hop in the form of Channel 9, the KRS-1. Representing MCs across America, she said, you're the one who be causing all that mass hysteria. É um skatepark, é uma tasca com curves, como a gente diz, e aqui é o nosso jardim, é aqui é o nosso quintalzinho, é aqui que a gente gosta de andar. Ah, isto é um skatepark mítico, é o primeiro skatepark de Portugal, tem quase tanta idade como eu. É o melhor skatepark, o melhor ambiente de skatepark. Venho aqui ter com a malta ao domingo, que é tipo para missa, tipo para igreja, ao domingo à tarde. O pessoal vem a beber umas cervejas, eu não bebo, mas às vezes seguro nos copos. E pronto, é uma onda fixe, é diversão. It could be the white owls. House niggas are full of crap like my colon powers. Kicking vowels, that's how we relieve the tension. Until we start to bounce right, people like suspension. You made the pitch, it's the black man on the corner. But tell me, who blew up Oklahoma? The city, ain't no pity for the beast. That's Tahir, that voice from the east. As cenas são diferentes, tipo, apesar dos skateparks, pá, é muito fixe haver imensos skateparks, mas ao fim e ao cabo são feitos para treinar, tipo, é específico para, pronto, para treinar para uns campeonatos onde há rampas parecidas e aqui, como o pessoal de repente se lembra de pôr ali um bocado de cimento numa rampa, pá, acabas ali com uma rampa que é boeda esquisita e olha, aquele gajo acabou de dar alto toque, boeda estranho, que, tipo, pronto, que não se vão dar noutros sítios e isso é o que faz com que isso seja divertido também. E uma cena boa é que aqui não há nem escolinhas, nem cenas assim, tudo bem, tipo, cada macaco no seu galho, mas tipo, é fixe ter um sítio onde vais e o pessoal está a andar de skate e não está, tipo, sei lá, yeah, que não há, tipo, competição profissional. Not enough, not enough to know.
show me a little, but not enough, not enough to know. She showed me a little, but not enough, not enough to know. She told me a little, but not enough, not enough to know. Agora! Yeah! Agarrado ao microfone. Aí eu parece um obrigatório, amigo. Estou aqui a fazer a reportagem. Calma aí, isso é um... Ele vai dar um back 3 que eu estava partido agora. Nome, idade e localidade. Miguel Cardoso, 35 anos, Lisboa. Achas que ainda tens idade para isto? Epá, às vezes acho que não, mas não sei, vejo alguns mais velhos a andar e tipo... motiva-me e acho que sim, no fundo. Penso que não, mas acho que sim. Com tantos skateparks mais atuais, porque é que ainda vens a Pedroso? Epá, sei lá, pela tradição disto, gosto do género de obstáculos, sei lá, faz-me lembrar tipo, o género DIY e na verdade os outros skateparks não me motivam assim tanto, à exceção de um ao outro, mas em geral. Qual a diferença entre skateares em Pedroso e noutro skatepark? É pá, o pessoal é impecável aqui, há muito mais união do que se calhar noutros skateparks em Lisboa e sei lá, e há uma competição saudável, acho eu. Há quanto tempo é que skatas em Pedroso? Ai, boa pergunta, não faço ideia, já há uns anos, sei lá, mais 10 anos acho eu, não regularmente, mas assiduamente às vezes, sei lá, venho aí. Para já é isto.